enfim, eu vou falar nesse vídeo, né? Apareci para conversar com você um pouquinho. Mostra aí como é que foi um começo, como é que a gente tirou a bagunça, começou a pintar o quarto. E hoje é outro dia, já é dia 10, é um sábado, e eu estou aqui na bagunça da vida. O quarto já está pintado, como você pode ver, tem um. A casa tá toda, ó, toda bagunçada. Não tá nada arrumado. Tudo bagunçado. Então, eu vim aqui só mesmo dar uma conversada com você. Pra. Eu vou começar a limpar aqui o É, chão. fazer meu shake. Não repara na bagunça que tá aqui essa pia, mas vai ser limpa daqui a pouco, se Deus quiser. Aí eu vim aqui fazer meu shake, já coloquei o leite. A pia tá horrível de suja. Esse é o meu shake. Eu tenho que falar sobre ele em algum vídeo especial, mas vai ser na próxima semana. Ó, já tá pela metade. Eu estou tomando mais ou menos direitinho. Mas próxima semana eu faço um vídeo especial sobre o meu shake da Rinode. Aguarda aí que esse vídeo vai sair, se Deus quiser. Então vou tomar meu shake e cuidar na Fala, faxina. estranhei a televisão ligada. Olha o que que esse menino fez. Ele botou o livro e botou o DVD em cima do livro. Pensa uma pessoa inteligente. E aí, você não se formou aí? E essa pessoa não vai fazer nada, não? Não. Não vai arrumar a casa, não? Não, te Muito bem. conheço. Não tem nada pra fazer. Tu tem nada pra fazer? Não, peraí. Não tem nada pra fazer, Belinha. Meu Deus, me ajuda. Limpando o quarto. Por quê? Porque foi no quarto onde toda a bagunça foi gerada. Eu arrumando o quarto, eu vou tirar a bagunça que está no meio da casa, vou colocar no lugar, tudo no seu lugar, e vou ter a casa mais ou menos limpa, de espaço, entendeu? Quando eu coloco as coisas no lugar que eles deveriam estar, a casa vai estar desocupada e eu vou poder limpar com mais facilidade. Eu digo assim, a casa vai estar mais limpa visualmente quando eu terminar de organizar o quarto. Então, eu vou começar a arrumar a bagunça pelo local onde a bagunça começou, que é o quarto. Varri todo o chão, tirei o grosso. Dica para limpar o chão de tinta. Essas esponjas é Açolan, Bombril. Essa palha, né? Esse negócio aqui. Como não sei como chama na sua cidade, mas eu chamo aqui de Bombril. Então eu vou só passar no chão, eu vou tentar filmar com o pé, porque sem tripé fica difícil. Ó. Tá vendo, ó? Sai tudo. Vou tentar filmar com a mão. Ó. A tinta se transforma numa poeirinha. Aí sai tudo. Depois é só passar a vassoura e o pano, quando já tiver tudo sem tinta. A gente tentou colocar papel ontem durante a pintura, mas acaba que a gente colocou num lado e não colocou do outro, e o chão ficou sujo. Mas aí eu vou limpar tudo, daqui a pouco eu volto pra Limpar mostrar. essa parte toda. Já essa tem uns pedaços maiores de tinta, aí eu não fiz muita força. Então eu vou colocar agora vinagre. É aquela dica da amiga. Eu vou derramar um pouco de vinagre nesse chão. Vou deixar um pouquinho ele agindo. Depois eu venho com um pano passando no quarto todo. Pá, essas prateleiras eu vou usar o vinagre. Eu já limpei essa, ó. Ela tava bem suja, igual as outras. Elas estão sujas de poeira. Então eu vou limpar agora essas duas. Tem mais duas ali do outro lado. Vai ficar limpinha assim, só com um paninho e o vinagre.
A Bel tá ali limpando a prateleira pra mim, com vinagre. E eu tô aqui limpando o espelho. Já limpei o espelho, na verdade. Essa dica, eu não sei pra onde é que eu olho. Essa dica eu já dei em alguns vlogs. Então, assiste todos os vlogs que você vai encontrar ali em algum lugar. É do vinagre, que eu sempre falo sobre ele. A Bia me deu o segredo dela e agora eu tô espalhando pra todo mundo. Então, eu passo vinagre no espelho. Eu uso um lado do pano seco. Um lado seco. Não, primeiro um lado molhado com vinagre. Aí, a Bel tá ali atrás. Primeiro um lado molhado com vinagre. Meu Deus do céu. Mas aquela madeira ali é maneira, né? Pesada não. O jeito. Primeiro eu uso um lado molhado do pano. Aí eu passo no espelho que eu já passei. Aí depois, da mesma hora, eu venho com o outro lado seco. Dá pra entender? Dá, né? Venho com o lado seco e vou retirando aquele excesso de vinagre que fica borrado no espelho. O espelho fica assim, fantástico. Limpo, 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 limpo. Eu amo essa técnica e tô agora compartilhando com você. Vou continuar aqui a minha faxina. Assim está o quarto dos meninos nesse momento. Nós estamos levando tudo lá pro meu quarto, que é do meu quarto. E daqui a alguns segundos, você vai ver a mágica. Tram! Quarto dos meninos, eu já dei uma ajeitada, mas ainda falta coisa pra arrumar. Ó, mas tá em ordem. Tem que botar a madeira aqui embaixo, o papaizão tirou, mas ele vai colocar. A sala tá ajeitada. Que é as coisas que vai pro lixo, ainda tem que colocar esse quadro. E a cozinha também tá limpa. Tô esquentando a minha sopa. E ali tem umas roupas sujas, mas é o de sempre, né? Fazer o quê? Então, graças a Deus, deu tudo certo. Outra dica que eu tenho pra dar é desapegue. Desapegue daquilo que não lhe serve mais. Se tem uma coisa que você tá guardando e não lhe serve mais, tire isso do armário, bote numa caixa, dê pra alguém, mas desapegue. Tem essas coisas aqui que eu tirei do armário, porque eu não vou mais usar, não tô mais usando. Então, desapeguei essas caixas que eu guardava muita caixa, muita porcaria. E eu não vou mais guardar, porque não adianta, junta muito bicho, junta muita barata. E é melhor, tipo, as roupas dá pra alguém que precisa e o que não presta jogar fora. Não fique guardando lembranças, ah, porque isso me lembra fulano, isso me lembra uma ocasião. A gente guarda recordações na memória, porque a gente fica guardando objetos e se apegando a coisas que já passaram, que já aconteceram e que às vezes nem nos fazem bem. Então, amiga, desapega para que essa organização fique ótima e você tenha uma casa mais limpinha e bonitinha e organizada. Vamos pro lixo, aqui tem alguns desapegos, aqui tá separado roupa e uns plásticos, que eram os pratos que estavam velhos, que eu não vou mais usar, então eu vou desapegar. Então, amiga, desapega, porque a minha mãe sempre dizia, quando você dá uma coisa para alguém, Deus lhe abençoa de novo, então desapega. Essa foto aqui não é para desapegar. Ela vai ser colocada lá no quarto ainda. E essas foram as dicas. Oh. Quarto organizado. Não está arrumadinho ainda. Ainda tem coisas fora do lugar. Mas está tudo organizadinho. É... tem coisa ainda que é pra colocar na parede. As coisas aqui ainda eu vou decidir o lugar que elas vão ficar. Mas, assim, no geral, a casa está no chão. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Que Deus te abençoe, abençoe a tua casa. Que Ele abençoe os teus sonhos. Nunca pare de sonhar. Não deixe que ninguém mate os teus sonhos. Continue sonhando que o Senhor vai realizar cada um dos sonhos dEle na tua vida. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais Ele fará. A paz do Senhor. Tchau!